Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E vocês pediram essa zoeira de moto com abate, pessoal. E eu resolvi chamar aqui a galera insana que joga aí. Vamos ver, velho. Eu pedi pra todo mundo pegar abate. Quem não tinha abate pegou uma moto aí também. Cara, tá todo mundo louco pra dar esse rolê. E o melhor de tudo, pessoal, tentar fazer uns parkour aí, vai que a gente consegue algo legal. Mano, o cara me jogou do carro assim na maior cara dura, mas beleza. Só vamos, hein? Eita! Que isso, velho? Eu vi essa zoeira, velho. Ô, cara de cavalo, sobe aí e bora, hein? Chega com essa palhaçada, gente. Galera, abate é uma moto muito interessante, ó, por conta disso. Cara, que da hora. Vamos lá. Dá licença. Só vamos, hein? Ó, o primeiro parkourzinho foi meio feio pra mim, né? Tava sem velocidade. Mas vamos ver se... Nossa, o cara tava em cima de um caminhão. Vamos indo, gente. Vamos indo, que aqui o negócio é louco, né? Essa pracinha aqui, velho, apesar de parecer bem inocente, ela é muito daorinha, ó. Se liga, ó. Ah, não, velho. Os caras estão atirando aí, mano. Chamando a polícia. Eita, nós. Sabe o que eu notei? Essa moto aqui não tá tunada ainda. Eu vou tunar ela, não vou mostrar em vídeo, porque, enfim, né? Mas olha o atalho que a gente pode ir pra tunar. Na verdade, aqui é o Lester, mas é logo ali na frente. Ui! Olha onde eu parei, velho. What the fuck, gente? Em cima de um telhado, velho. Como assim? Ninguém chegou aqui, só eu. Só o Joe. E aí, seus malucos? Olha o trem aí, velho. Aqui, ó. Pera aí, gente. Aqui, ó, pra vocês, ó. Zoeira, galera. Brincadeirinha. Não brinquem comigo por causa disso. Não, mano. Sobe aí. O cara desceu, velho. Como assim? Então tá, né? Vamos descer. Ê! Bora. Pronto, galera. Sem mais delongas. Já tunei a moto. Nossa, eu coloquei uma roda muito feia do Homem-Aranha ali. Mas tudo bem. O que importa é que a gente vai seguir caminho. Vamos lá, amigos. Dá licença aí, pessoal. Falou. Bora. Fui. Só vamos. A gente tinha que encontrar um caminho que desse pra pegar uma velocidade bizarra, velho. E desse pra dar um salto muito louco, porque daí ia ficar indo e voltando, ó. E eu acho que aqui é uma boa pedida, ó. Não aqui exatamente. Mas... algo por aqui. Entendi, entendi, hein. Ó, se liga, gente. Vou tentar atravessar caminhos... Oh! Nossa, gente, olha isso! Caraca, velho, foi sem querer. É disso que eu tô falando, galera. Com as adversidades aqui do GTA, a gente vai fazer loucuras insanas. Já tinha um cara na minha cola, velho. Como assim? Na moralzinha, galera, já achei um spotzinho bacana aqui pra gente dar uns saltos loucos aí. Vamos esperar a galera. Porque o cara tá apontando pra mim, velho. Este cara é louco, né, gente? Aí, chegou mais um. Só vai, hein? Só vai, ó. Vem pra cá e... Oi, não era nesse! Ah, era no outro, velho. Que vacilo, meu. Só que aqui, em certos pontos, a gente não pode ir tão rápido se o negócio for muito alto, ó. Desceu. Boa, garoto. Vamos ver se a galera vai conseguir. Ah, desceram tudo pela frente, mas tá bom. Cara, eu não faço ideia o que, que tem nesse estacionamento aqui, mas são coisas legais a gente dar essa infiltrada aqui subindo, né? Eu acho que tem uma saidinha bacana, vamos conferir. Ah, mas sem dúvidas aqui vai ser um local ótimo pra gente pular a muretinha lá, velho. Deixa eu ver se vai dar certo. Na verdade, aqui não tem muretinha, então é pro outro lado. Ah, olha só se não tem uma rampona ali, gente. Show de bola. Caraca, velho, de onde você surgiu? What the fuck, mano? Eu imagino que todo mundo já tenha subido, então só vamos, hein, galera. Uou. Uou. Uhul. Ó, bate com a roda da frente. Ah, nossa senhora, velho. Que fail. Eu achei que ia ser melhor isso. Não, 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 essa aí não é a sua, não. What the fuck, galera? Tô roubando a moto dos outros aqui até. Doin. Nossa, quase que eu subi, gente. Caraca. Será que eu consigo subir, velho? Vai ser um desafio pra gente tentar aqui agora, ó. Não sei se aqui o impulso é suficiente. Nossa, gente. Sobe, sobe, sobe. Quase, rapaz. Eu acho que dá pra subir. Se nenhum carro bater em mim agora, velho, eu arrisco, hein? Bora, bora, bora. Ah, velho, que porcaria. Foi, foi, foi. Minha nossa, explodiu. Subi. Caraca, velho, olha isso. Olha onde a gente tá subindo, galera. Isso são os reis aqui do parkour no GTA. Só que não, né? Olha esse cara, gente. O que ele tá fazendo? Caraca, mano. Deixa eu subir aí também, velho. Tá, sai daí que eu subo, hein? Que da hora, galera. Pessoal, deixem aí outros veículos pra gente fazer essas coisas aqui, tá? De preferência, motos. Eu acho que com moto é mais legal. A gente pode tentar fazer com carro também, né? O que, que a gente pensa de pessoas que estão subindo em cima de uma placa em Los Santos? Todas elas com motos. Pula.
Pula, eu vou voltar lá, vocês vão ver, ó. Isso aqui tá bem da hora, velho. É só pegar um embalozinho, gente, que a gente vai subir lá de novo, ó. E, cara, esses locais aqui eu tô achando na louca, gente. Não parei pra pesquisar nada. Ah, não, cara, você me bateu. Então, é tudo no improviso aqui, velho. Ah, mas é claro, se vocês souberem algum local que seja bem legal da gente ir, ótimo, escreve aí nos comentários que a gente vai. Subi de novo! Será que consigo subir tudo? Ah, subir tudo é muito difícil, né? Caraca, galera. Olha onde que aquele Scorpion foi, gente. Agora se liga que eu vou dar um salto épico ali. Nossa, eu cheguei na frente dele, galera. Como assim? Olha onde que eu tô, velho. Que loucura é essa? Quem será que vai ser o próximo a vir aqui? Como que esses caras vieram parar aqui em cima, gente? Caraca. Então bora, vamos pra outro lugar. Aqui, ó. Aqui tem um parkourzinho legal também, ó. Ah, mais ou menos, né, gente? Olha, slidezinho. Caraca, velho. Show, hein? Pessoal, mais aqui elementos de parkour. Não consegui subir nessa parede, mas a gente vai subir aqui, ó. Isso aqui tá muito louco. Nossa! O que aconteceu? Não sei, velho, mas enfim, foi legal. Talvez eu quero coisas com mais velocidade. Por exemplo, aqui vai ser... Aqui vai ser louco, hein, gente? Todo mundo entrou no modo passivo porque tinha um cara matando geral aí, velho. Quero isso não. Bora. Aí, ai! Ah, não, velho. Tem que ser aqui, velho. Aqui vai dar um salto muito épico, gente. Tem que vir aqui. Empina a árvore. Caraca, galera. O que, que será que vai dar isso, hein? Ai, caí de bico, velho. What the fuck, mano? Que isso, velho? Esse NPC tá maluco? Ele também quer fazer parkour? What the fuck, velho? O cara subiu com um carro ali. Nossa senhora, velho. Que é isso, gente? Que doideira. Mano, olha onde a minha moto foi parar, velho. Esses caras estão loucos, gente. Tá todo mundo doidão aqui com essas motos. Olha lá, hidrante estourando. Opa, ó, foi bonito o salto ali, hein? Ó, empinou. Beleza. Show. E aí, pessoal, vão conseguir me seguir? Ó, passei aqui. Nossa, olha onde eu vou cair. Certinho. Caminhos insanos da vida. Vocês acham que eu vou descer pela escada? Mas nunca, né, gente? Quem tem um abate não precisa de escadas. What the fuck, mano? Que isso? Tá todo mundo doido. Ó, aqui vai ser da hora, hein? Não! Nossa, eu caí na piscina e a moto... Nossa, aqui todo mundo vai ser trollado, gente. Se liga, ó. A galera vai querer pular aqui e vai cair na piscina. Quer dizer, um nem conseguiu, né? Ué? O cara caiu lá em cima da casa, velho. Como assim? Mano, os caras estão caindo pra fora, velho. Invadindo casas com motos, gente. Aí sim, hein? Achei muito... Olha lá, olha lá. Os caras não estão conseguindo mesmo. Ué? Olha lá, olha lá, olha lá. Ah, não, velho. É pra cair na água. Ah, que troll, velho. Ninguém tá caindo com a moto aqui. Mais um ali, ó. Nossa, esse voou longe também, né? Tá, deixa quieto, né? Vou dar o fora daqui, ó. É assim, gente, ó, na moleza mesmo. Aqui, sem dúvidas, é um dos saltos mais insanos que a gente vai dar, velho, por hoje. Porque vai longe isso daqui. E, pessoal, se vocês gostam de vídeos assim, tá? Sessão aberta, fazendo zoeira. Pode ser vídeo de rolê misturado com parkour ou parkour misturado com rolezinho aí, etc, né? Ó, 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 na garagem! Putz, eu acerto essa sacada, velho, você é louco. Morri, o cara caiu em cima de mim. Então, se vocês gostam desse vídeo, velho, deixa muito like, porque não é tão fácil de gravar vídeos assim, mas se vocês gostarem muito, eu vou me esforçar bastante pra trazer conteúdo bem legal, tá? E olha só, último desafio de hoje vai ser o seguinte, estamos aqui na praia, a galera tá vindo aí, sem dúvidas, né? Opa! Tem um banquinho ali, velho, deixa eu ver só qual que é. Que agora eu já me perdi também, ó. Ali, achei, galera, onde tá aquele homem lá na frente, ó. A gente vai tentar subir no prédio... Com aquele banquinho. Mano, por que esse cara tá apontando pra mim? Ô, Vinícius, não fiz nada pra você, mano. Desculpa aí qualquer coisa. Tá brabo, galera, ó. Ó. Eita. Bora, gente. É aqui, ó. Se liga. Banquinho. Subiu no prédio. Ah. Que porcaria, gente. Eu quebrei o banco, galera. Ah, o cara foi mais esperto do que eu, ó. Já que ele não deu, a gente vai tentar aonde der, velho. Vamos só ver, hein. Foi. Nossa! Caraca, eu achei que eu ia subir, velho. Oh, e o cara tirando foto ali, qual é? Isso! Ai!
Não! Eu subi, velho. Eu caí de cara ali, mas eu subi. Nossa, caí que nem um louco aqui, velho. Foi! Nossa senhora, velho! O cara foi pra trás, por quê? Nossa! Que viagem é... Ah, mano, sai fora. Caraca, galera, a gente foi pelo lateral do prédio, foi muito louco isso. Nossa, gente, eu vou conseguir! Ah, não, mano, eu bati na janela do prédio. Caraca, mas aqui é uma ideia sensacional, a gente pegar um embalo nessa subida e tentar descer no gás. Opa. Se a árvore, se esse bagulho deixar eu ir, eu vou, hein? Mano, ele não alcança, não dá altura pra entrar na casa, não. Ou chegar em cima dela. Uma pena. Eu acho que agora vai, hein? Ah, nossa, agora vai. Só que aquele negócio, ele tava atrapalhando, galera. Se liga, pessoal. Se liga, hein? Ah, velho. Esse muro volta sempre? Que porcaria. Último salto, galera. Isso aqui vai ter que ser o mais épico de todos, velho. A gente tem montanhas por aí, coisa de louco. Vamos aí, hein? Lá em cima daquela parada. Oxê! Olha, olha! Que loucura. Bom, galera, mas então é isso. Se vocês curtiram esse vídeo aí, não esquece de deixar um like, um favorito. A gente se vê na próxima. Um grande abraço a todos. Valeu e fui! É nóis. Ah, deixa nos comentários aí também que tipo de veículo que vocês querem aqui também, beleza?